Você conhece algum filósofo jovem? Sabia que Marco Aurélio começou a estudar filosofia com 6 anos? Confúcio, por volta dos 15. Platão, com apenas 20 anos. Sêneca, por volta dos 4, já estava estudando filosofia. Isso quer dizer que filosofia também é assunto para jovem. E você, já conhece a filosofia?